Olá, meu nome é Tatiane Souza, sou consultora Tapoeira e Nutrimedics do grupo Impacto, moro em Americana. Eu utilizo o Nutri Rich Oil. Eu utilizo à noite na região do rosto, uma fina camada, porque eu tenho a pele oleosa, então quem tem a pele oleosa tem que tomar esse cuidado de usar uma pequena camada sem muito excesso. No começo da manhã eu retiro e tenho os meus cuidados diários. Utilizo também na região do cotovelo, joelho e calcanhar. Nos pés, muito bom. Eu tenho muita alergia, sinusite. A região do nariz eu tenho muita alergia. Fica ressecado, irritado, e eu sempre utilizo de 2 a 3 vezes ao dia na região do nariz, como é o caso de agora, que eu estou resfriada. Então, vou aplicar um pouquinho aqui para vocês verem. Eu aplico bem rapidamente e uma fina camada mesmo, sem muito excesso. E aqui na região. Nos lábios, hidrata. É sensacional para hidratar os lábios. É isso. Utilize você também o Nutri Rich Oil da Nutrimedics, a marca de cosméticos da Tapoué. Eu uso NutriRich Oil. Eu uso nas mãos, no rosto e até mesmo nas pontas do cabelo. Use você também, você vai gostar.